Aí galera, estamos hoje aqui reunidos em família aqui para comemorar, né, o dia de São João aqui. Fogueira queimando, tomando aquela gelada. A carne já tá assando ali, ó. Desse jeito aí. No, aqui é a reunião em família comemorando no São João, né? Tem que curtir um pouco, né, no São João. Aí comenta, compartilha o vídeo aí para viralizar. Dá uma força aí. E segue aí. Aqui a fogueira. Noite de São João, só curtição, valeu e até a próxima.